Ó, o funcionamento aqui, ó. Tá vendo? Olha lá. Ali tá sequinho, ó. Eu vou tirar aqui pela lateral, ó. Não sei se vai dar pra ver por lá, ó. Ali tem um resíduo ali, ó, mas é, eu já lavei ali tudo ali, ó. Aí ficou naquele selo ali o resíduo. Mas, ó, agora ela pra baixo, ó. Ó, agora aqui embaixo, ó. Ó. O único lugarzinho que tá merejando é ali, ó. Isso aqui, ó. Ó. Ó, no retentor de baixo não tem nada, ó. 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 Sequinho, irmão. Ó, acelera aqui, ó. Ó. Aí se tivesse algum resíduo aqui, ó, ele ia pular aqui, né, ó. Ó. Olha lá, ó. Tá vendo o detalhe ali, ó? Tá sequinho, não tem nada. Ó. Quase achando que é pela junta do cabeçote, mas não tenho. Não tem como falar nada por mão agora, por enquanto, entendeu? Aí, irmão, você vê, ó, aqui em casa, ó. Eu até depois coloquei um papelão pra poder ir mostrando, né, pra gente ir vendo, né. Ó, a mancha no chão, ó. O irmão vê, ó, a situação que ficou aqui. Como é que pode? Ele tá seco aí, tá vendo? Isso aí foi depois que ele chegou da oficina, tá vendo? Ó. A luz desligou, irmão, perdoa. Mas tá bom, aí o irmão faz o como se fala, o diagnóstico, né, irmão? Vamos ver o diagnóstico aí, né, por gentileza. Aí se der pro irmão passar também pra mim o raster, né, saber a respeito do consumo, né, por favor. Irmão Nilson, ó, falei pra você que era do kart aqui, né, ó. Aí, ó, tava umedecendo aqui, ó. Ó, e parando aqui, tá vendo, ó. Só que só isso aqui de óleo, nem chega, não pinga nada, ó, no chão, tá vendo? Aí, ó, mas daí como que tá molhando a correia, né? Aí aqui, ó, olha só agora, ó. Olha ali, ó, tá sequinho ali em cima, ó, ó. Tá vendo? Tá seco lá em cima. E olha aqui o brilho, ó. Não sei se, ó lá, ó. Quando passa ali, ó, ó lá, ó. Ó o brilho do reflexo ali, ó, tá vendo? Ó lá, aqui sumiu o brilho. Aqui vai aparecer, ó lá. Tá vendo? Bem aqui, ó, ó. Ai, ó. Ó lá. Tá vendo? O retentor da polia. Só que tá bem pouquinho. Não era pra estar vazando aquele monte de óleo que o irmão tava mostrando. Isso que eu achei, eu fiquei encucado, entendeu? Mas, ó, eu andei bastante, ó, o tanto que precisa acumular aqui em cima, ó. Tá vendo? E aí ele desceu aqui só o filetinho, mas não chegou a pingar também. Mas tá bom, pelo menos descobriu o retentor aqui, ó.
Ô, irmão Nilson, ó, achei o defeito, ó. Tá vendo aqui, ó? Raspado, ó. E aqui, ó, original, ó. E aqui raspado. O retentor, ó, ele tá torto, ó. Aqui tá pra fora, ó. E aqui tá pra dentro, ó, lá, ó, beirado, ó. Ó. Tá vendo? Ó. Olha lá, ó, tá fora, ó. E ali ele tá pra dentro, ó. Olha lá, ó. A polia aqui onde ficou raspando, ó. Tá vendo? Só que tá quente, ó. Olha lá, cheio de óleo aqui, ó. Só que tá quente. Ó. Ó os óleos brilhando ali, ó. Mais ou menos, ó. Mas o engraçado é que tava vazando bem pouquinho. Isso que me encucou. Não ficou vazando igual. Tava parando e empoçando, entendeu? Olha lá, ó. Mas agora mostrou bem, ó. Olha lá, ó. Só que ele tá torto aqui no lugar, ó. Olha lá, se tivesse vazando o comando, ó, ia estar aquela manchinha, lá naquele cinza lá da sombra do meu dedo, ia estar o óleo lá, ó, tá vendo? Fala, galerinha do YouTube, beleza? Pessoal, ó, finalizei aqui o serviço, finalizei não, né? Tem que montar a polia, tudo aqui, ó, aqui deixei com a roda fônica só, é um Picanto 1.0 2010. Aí, ó, já troquei a correia, ó, tá vendo? Ó, coloquei no ponto. Aí eu queria mostrar pra vocês um detalhe aí, que vai estar tudo vídeo picadinho, mas pra vocês entenderem. Eu troquei o comando desse carro, tava com tile no comando, eu até mostrei pra vocês em vídeo lá. E aí eu troquei o comando, troquei tudo, né? Ficou chique. Aí o carro começou a vazar óleo ainda aqui, ó. Vazava óleo aqui ainda. Aí eu fui abrir o retentor do virabrequim, tava com problema, ó. Eu saquei ele aqui com o parafusinho, né, ó. Espeto o parafusinho de gesso e aí saca ele fora. O que que tem de diferente nesse retentor, ó? Tá vendo que aqui tá liso, ó? Por quê? Os caras foram instalar ele lá no lugar, ele ficou torto assim, ó. Aí a polia ficava esfregando nele aqui, ó. Aí comeu ele, ó. Tá vendo? Ó, ficou liso. Ele era pra ter esse desenho aqui, ó. E aqui ele ficou liso, ó. Né? Aí, ou seja, ele torceu lá, olha só pra você ver, ó. Olha aqui, ó, onde a pintura foi feita, ó. Ficou torto. E desse lado aqui tava encaixadinho, ó. Tá vendo? Ó. E esse lado aqui ficou o lado que ficou esse tanto pra fora aqui, ó. Torto, ó. Tá vendo? Ó. Aí vazou nesse aqui. Aí voltou o serviço pra mim. Falei, ó, eu vou dar uma olhadinha, mas não é no comando mais. Ah, aqui, ó. Eu liguei pra fazer um testezinho pra ver se ia vazar. Mas olha de óleo aqui, ó. Que vazava. Olha o óleo todo aqui, ó. Ó. Olha lá, vai embora, olha onde ele tá morrendo aqui, ó. Ó, ó o óleo aqui, ó. Ó. Tá vendo? Olha então a mancha aqui, ó. Ó. Por quê? Vazava dali, ele andando, o vento empurrava pra lá. Certo? Aí eu falei, ah, sanei o problema, sanei o vazamento, né? Era o comando. Agora tem que desligar, porque a bomba de água, ó, desse carro, não trabalha aqui junto. A bomba de água aqui, ó, tá parada, daí ele vai... Ele vai ligar a ventoinha por emergência que tá esquentando, entendeu? Aí eu vou baixar ele, vou desligar ele. Aí eu vou mostrar o ponto desse carro, que esse carro aqui eu não tenho um ponto no canal aí. Aí eu vou mostrar o ponto, onde que é a referência. É bem facinho, mas né, é bem legal ter um videozinho já explicado, mastigadinho aí pro pessoal. Aí eu vou mostrar onde fica o ponto. A roda é normal rodar assim, tá? Em ponto morto, ó. Basta você parar aqui que ela vai parar normal, ó. Ó, ó lá. Ela pega embalo de novo, ó. Já tô falando isso aí pra quem já sempre vai perguntar alguma coisa. Oi, mano, meu carro liga sem estar engatado, roda, roda. Ó lá, só encostar ali, ó, pronto. Ó. Ó lá, ligou a ventoinha, tá vendo, ó? Ó lá. Ligou a ventoinha porque o carro tá sem girar bomba. Daí o sensor de temperatura do cabeçote... Olha lá, aí a correia do alternador também, ó. Tá vendo? Tá desligada. Aí eu vou desligar ele agora aqui, ó. Já esquentou bem. Ó. Vou tirar a chave do carro, porque esses carros costumam travar. Por causa que a roda tá girando, o carro entende que já tá andando. E aí ele trava as portas. Ó. Aí eu troquei a correia, tá vendo? Novinha lá, ó. Ó, trocada a correia. Aqui você tem que tirar o coxinho aqui pra passar a correia, né? Automaticamente você vai ter que tirar.
O tensionador ali é bem facinho, tem uma mola nele, você só deixa ele tensionado com a mola, aí você dá dois giros e já aperta o tensor no lugar, ele já tem uma molinha própria, igual do Rondinha lá. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Deixa eu pegar essas duas máquinas aqui que eu vou precisar. Ai, deixa eu pegar um tripé ali. Ó, pessoal, aqui, ó. Eu coloquei uma arruelona grande aqui e a porca. Pra quê? Pra segurar aqui, ó. Essa chapinha, que essa chapinha aqui, ó, o sensor de rotação tá aqui, ó. E ele passa na frente fazendo a leitura, tá? Aí se você tentar funcionar ele sem essa roda fônica, né? No caso aí, a roda fônica dele é, fica aqui na frente. Aí se você ligar sem, ela, o carro só dá partida, mas não pega. Aí, ó, eu vou tirar o parafuso. Ó. Olha lá a porcona aqui, ó. Ó. Ó, é que tá quente agora aqui, ó. Mas vou tentar mostrar pra vocês, ó. Por que que ela não fica centralizadinha? Porque tem um pininho aqui, ó. Tá? Tem um pininho aqui pequenininho. Que ele tem que ficar assim, ó. Ó lá, ó. Daí ele fica assim, tá? Não vai ficar centralizado, senão ele vai macetar ele, ó. E a lata aqui, ó. Ó. Ó lá, ó. Ela entra no pininho, tá vendo? E na chaveta aqui, ó. Ó. E ela que apoia a correia dentada aqui, ó. Tá vendo o desenho da correia dentada aqui, ó? Se você ligar também sem ela aqui, ela vai pular a correia pra fora. Pode acontecer, tá? Aí, ó, o ponto desse carro, eu vou mostrar pra vocês onde que é, pra vocês verem. Não é tão difícil, mas já sanei o defeito, ó. Tá vendo? Escorria aqui, ó. Brilhava aqui, ó. Ó. Agora tá sequinho, ó. Tá vendo? Já ligado, ó. Ó. E aqui onde ele escorria aqui, ó, nessa cola, eu achei que era o kart, quase que eu abri o kart. Aí eu fui olhar de novo, tava um olhinho aqui empoçando aqui, ó, tá? E fora que ele joga pra correia um pouquinho de óleo aí, tá? Aí, ó, eu vou pegar e vou mostrar onde que é o ponto. Tá vendo que tem uma bolinha aqui, uma referência aqui? Aqui é você deixar em PMS o primeiro cilindro. Só que daí você pode chegar aqui, ó, tem um desenho aqui, eu vou mostrar já pertinho já pra vocês verem. Ó, vou rodar aqui pelo comando aqui, ó. Ó. Olha lá, ficou molinho, ó. Então, ponto... Ah, achei. Ó, o ponto aqui, ó. Olha lá. Ó. Tá vendo? Ó. Olha lá a referência. Tem uma linguetinha aqui na bomba de óleo e aqui na polia tem uma pontinha, ó. Tá vendo? Ó. Olha lá, ó. É uma bolinha aqui mesmo, tá? Ó, não é uma manchinha branca, é uma bolinha mesmo, ó. Olha lá, ó. Tá? Aí, ó. Olha lá, ó. Ó, depende do ângulo aqui do celular, ó, parece que tá fora, tá? Ó, mas é aqui é o mais reto, ó. Olha lá, ó. Certinho. Aqui, ó, a chavetinha vai ficar virado pro... A chaveta aqui vai ficar virado pro sensor de roda fônica, tá? No caso aqui, ó, ele passa aqui na frente aqui, né, ó. Ó, fazendo o desenho aí da centelha no cilindro certo. Aí depois com a tampinha aqui, ó, você não vai ter mais a referência do ponto. Mas se você olhar em PMS lá, o primeiro cilindro vai dar certinho esse ponto aqui, sem precisar tirar a polia também, tá? Se você for fazer um serviço do comando... Que nem eu fiz lá em cima, depois que agora eu abri, pra poder trocar esse retentor, que eu falei pra ele, ó, se continua vazando ainda, tem mais algum retentor vazando aí, ou pode ser na própria bomba de óleo, mas aí no caso, nós já achou no retentor, trocou, aí sarou o problema, tá vendo? Agora aqui, ó, tá no ponto, e agora o ponto lá em cima, ó, deixa eu tirar aqui pra cá, tripézinho, ó, o ponto aqui em cima, eu vou mostrar com uma chave só pra vocês entenderem, ó, tá vendo aqui, ó, essa referencinha aqui, ó. Opa, tá vendo essa referência aqui, ó? Ela vai ter um cortezinho aqui também, ó. Tá vendo? Aí, ó, se você vir aqui, ó, e fazer a metade do cilindro, ó. Olha lá, ó. Pelo parafuso ali, na metade do parafuso e pelo corte da polia, ó. Tá vendo? Ó. Deixa eu colocar pra cá, ó. Ó. Olha lá, você vai ver que a chave, ó.
ela fica a parte com o cabeçote aqui, ó. Tá vendo? Ó, a base do cabeçote, ó. Ela fica retinha, alinhada, ó. Ó. Olha lá, ó. Tá? A minha referência é aquele piquezinho e a metade do parafuso. Aí eu vou olhar, ó. Ó, opa. Tá vendo? Olha lá, ó. Aí ficou certinho, ó. Tá? Porque aqui, ó, eu tô meio no alto, tá meio complicado. Mas, ó, olha lá, ó. Tá? Aí, ó. Ela vai dar certinho na metade. Se você conseguir segurar alguma coisa aqui na referência, ó. Olha, é que eu não consigo, ó. Tá? Mas aqui, ó, uma chavinha de fenda assim, ó, só pra você entender melhor agora a questão. Eu tava mostrando pra vocês fazerem um alinhamento. Agora, ó, ah, eu consigo ver aqui por aqui, ó, daí você faz assim, ó, ó, coloca lá naquele piquezinho lá, ó, ó, tá vendo? Em linha reta, ó, ele vai bater, ó, esse, aquele carinha ali, ó, ele vai bater com o pininho ali, ó, onde tá... Essa mostrinha aqui, tá, ó. É um risquinho que nem do GM aí na polia, ó. Olha lá, ó. Aí ele vai bater lá atrás com aquele piquezinho lá, ó. Ó. Aí, ó. Ele bate certinho, tá certo? Aí vocês viram que tá funcionando o carro normalzinho, né? E aí, é isso aí. Ó, que é o meu tripé aqui. Tá certo? Aí no caso aqui, ó, vou montar a bomba d'água, tudo certinho. Bomba d'água desse carro é fora da acorrentada. Aí o tensionador aqui, ó. Tá vendo que tem uma mola aqui? Olha lá, essa mola aqui. Aí você só solta o tensionador, afrouxa ele, mas não solta tudo. Só afrouxa, a mola já empurra ele, tensionando o básico aqui pra correia. Aí tensionou a correia, você vê aqui, ó, você tá esticadinho. Tensiona no máximo que você conseguir deixar bem esticadinho. Aí você aperta o parafuso, essa mola já calibrou o tensionador, tá certo? Beleza? Aí fica a dica pra vocês aí, tá? Aí a bomba ali, ó, são três parafusinhos 10, essa bombinha, essa poliazinha aqui, ó, são quatro parafusinhos 10zinho, tá? Aí solta, que nem do Zetec Rocan, tá? Aí o retentor, já trocamos, coloquei o retentor, se vocês não achar, eu coloquei o retentor ali da Towner, do comando da Towner, tá? Aí deu certinho, ela é um milímetro mais fechadinha aqui no interno aqui, ó. Mas daí bateu certinho, fiz com a folhinha lá de garrafa, porque é um virabrequim com ponta, não tem o acabamento, é ponta reta. Aí você coloca lá dentro do retentor aqui, ó, ó. Olha lá, você coloca ele assim, ó, tá? Aí você coloca no alojamento lá, ó, tipo assim, um exemplo. Você vai colocar ele no alojamento lá do virabrequim. Aí quando você colocou, você espeta ele lá e aí você puxa a garrafa pet pra cá. Aí, ou seja, não tem perigo da bordinha aqui, ó, entortar, tá certo? Ó, aqui tá sem a borracha, o anelzinho tá aqui, ó. Ó, ó. Tá vendo? Só que tava torto no alojamento. Daí, ou seja, podia endireitar ele lá, mas, né... Não sei se ia vedar, certo? Aí, fica a dica pra vocês aí. Um forte abraço, tá? Aí no caso aqui, ó, a correia tava americana tudo de óleo. Aí o cliente achou que era o mesmo retentor, o retentor que eu troquei do comando, ó. Eu falei pra ele, tá ali, ó. Olha lá, lá dentro, ó. Tá sequinho, tá vendo? Ó. Olha lá. Só que ele ficava lavando aqui tudo, por quê? Olha a capa. Olha a capa de óleo. Tá vendo? Ó, vou ter que lavar. Aí ele ficava lavando tudo, porque fica rodando... Sai do retentor, ele vira centrífugo na engrenagem e joga pra todo lado. Certo? A correia dele... Aonde eu coloquei? Eu cortei ela que eu tava mexendo. Ah, não lembro. Aqui, ó. A correia dele aqui, ó. Agora tá sem óleo porque nós tava mexendo aqui. Ó. Aí eu cortei pra ser mais rápido, pra passar pelo... Passei só a nova pelo coxinha, essa que eu cortei. Ele rodou 25 mil. Aí, ó, eu olhando aqui, ó, já tinha um quartinho, ó. Olha lá, olha o talhadinho aqui, ó. Ó, alguma beliscada de alguma ferramenta, né? Ou alguma pedrinha que entrou, ó, e esmagou ali, tá vendo? Ó, só que lá do outro lado, ó, se fosse pedrinha, ó, ele teria que ter cortado aqui também, ó. Ó. Olha lá, ó.
Não tem por onde ele passou aqui, ó. Entendeu? Tem pedrinha que entra aqui, aí ela passa, ela corta e sai do outro lado, ó. Só que aqui no caso, ó, não tem nada aqui pra cá, ó. Então alguma ponta de alguma chave que pegou aqui, ó. Olha lá. Aí tava com 25 mil rodado, a gente já trocou por nova aí, tá? Meu carinha, salgadinho, 130, 135 mais ou menos, uma correia dessa aí. Só que porém, né, vai ficar garantido aí, o tensionador eu deixei o mesmo, porque o tensor não tá rodando, não tá roncando. Aí ele roda mais aí os 50 mil, se o tensionador começar a roncar, já troca junto. A bomba de água é a parte, né, não precisa ser trocado junto, troca se tiver ruim, ou já aproveita a mão de obra também, sei lá. Mas ela não roda junto com a corredentada. Quando roda com a corredentada, ela tem a tendência de ter um pouquinho mais de força. Quando ela roda com a correia livre de fora auxiliar, aí aquela correia, ela não é tão apertada, né? Não vamos colocar em uma correia do EA111 que é elástica. Aquela correia lá, ô louco, meu Deus do céu, é apertada pra caramba. Já uma correia que você tem o calibrador aqui, ó, aí você faz que nem do AP. É, você regula a potência que você quer na correia ali, tá? Ainda é... A correinha é 3 PK? É top pra caramba, beleza? Forte abraço, deixa aquele like lá. É nóis, sucesso, tá com Deus. Deixa o like.